tô aqui escutando músicas, divulgando os artistas que me mandam, né? Coisas que ainda tem que se modernizar, né? Mas vamos nessa. É tudo gigante sem vida. O bloco de pedra inanimado reflete o trabalho da gente sofrida. É tudo distante, é tudo cinza. É tudo gigante sem vida. O bloco de pedra inanimado reflete o trabalho da gente sofrida. O operário vira massa e massa vira. Não tem tempo pra sonho nem pra descansar. Se cruza o braço e luta pelo seu respeito. Sempre fico muito feliz quando o trampo tem personalidade, tem digital, né? Sempre que eu escuto algo que é genérico de alguma coisa, que já tem um monte de genérico, às vezes é o genérico do genérico, do genérico, do genérico. E aí a gente vê essa banda gente com um som com tanta personalidade, sendo dito coisas que são extremamente relevantes. Então parabéns mesmo, viu?